tal rever a nossa boa e velha FAO? Bom, é uma volta a um passado duro, né? Difícil, porque a FAO daquela época era uma faculdade sujeita à repressão, mas ao mesmo tempo com muita liberdade, com muito debate político, né? E estético, sobre arquitetura, urbanismo, enfim, a FAO para mim foi um laboratório, um grande laboratório. E essa abertura da FAO, né, para outras disciplinas, né, isso está muito no romance, né, no Pontos de Fuga. Quer dizer, os desgarrados que não sabiam exatamente que profissão escolher, eles acabavam, muitos acabavam na FAO. Eu já sabia que você ia escrever. Eu queria escrever, mas eu não, enfim, mas eu não podia viver de literatura. Assim como você também. Eu, na verdade, eu tinha um problema com o lado acadêmico da música, que eu sentia, apesar de eu ser sobrinho do Prohorter, ter estudado composição com ele, análise e tudo, eu sentia que o lado acadêmico da música no Brasil era muito preconceituoso. Tanto que na hora de escolher a faculdade, eu escolhi a FAO ao invés da ECA, por exemplo, e eu tinha aulas de ouvinte na ECA. E a FAO eu encontrei também um refúgio de liberdade de expressão aqui, por incrível que pareça, na época que a gente viveu, né? Falava-se de tudo, né? Não se falava só da arquitetura. Então eu acho que isso também me enriqueceu muito, também foi um laboratório. Foi que você estudou com o Carl Reuter? Foi na década de 70. Eu já estudava música há algum tempo, né? Estudei piano em conservatório, depois estudei violão, caí aqui na gandaia da bateria e percussão. E aí, quando eu resolvi estudar música a sério, eu procurei. Ele me recebeu muito bem, evidentemente, e aí me deu toda uma lista de coisas que eu deveria estudar e tal. E fiz composição e análise com ele durante muitos anos. E isso foi maravilhoso, porque ele era um professor que não impunha nenhum tipo de comportamento, a não ser que você colocasse em tudo que você fizesse a sua digital. A prova disso é que os alunos dele, aí, os mais conhecidos, o Moacir Santos, Guerra Peixe, Cláudio Santoro, cada um tem uma linha de trabalho absolutamente própria. Isso é maravilhoso, isso revela o bom professor. Claro que eu não vou nem chegar a tocar tão assim. É quarteto de cordas, tudo. Esse projeto tem várias qualidades, meu ver. Primeiro, a iluminação zenital. O fato de você, visualmente, você vê todo o prédio, né? Quer dizer, ele não tem barreiras, ele não tem, vamos dizer, paredes. Então, ele ilustra muito bem um poema do João Cabral de Melo Neto, Fábula de um Arquiteto, né? Portas por onde, nunca portas contra. Então, ele tem essa, vamos dizer, esse espaço mais livre de circulação que se integra aos ateliês e às salas de aula. E aqui, tem um auditório ali, né? E lá embaixo também. Teatro. É. Também toquei muito nesse teatro aqui. Aqui embaixo. É. Eu conheci o Caíto, eu acho que através da Malu. Isso na década de 80. E aí apareceu um convite para ela para ir para Angola. E ela tocava junto com o Caíto e eu me integrei. E aí a gente ficou muito amigo. A partir daí a gente trabalhou muito junto. E aí culminou. Quer dizer, isso foi evoluindo até que a gente chegou nessa história do Porta do Templo, que é o primeiro disco dele, que eu tive a chance de produzir e fazer a direção musical. Foi uma coisa muito legal, foi uma troca muito legal.
Eu, na verdade, comecei esse trabalho porque eu tinha passado por um período de quase 10 anos fazendo exclusivamente propaganda. E aí, quando eu me livrei disso, eu resolvi... Eu falei, agora eu vou escrever as minhas coisas para a orquestra sinfônica, eu vou explicar tudo que eu aprendi. Mas aí eu caí em si e falei, não dá, porque a jazz sinfônica estava mal começando ainda. Mas aí eu resolvi reduzir para um grupo de câmera, né? E naquela época, no começo dos anos 90, eu não saberia dizer com quem que eu ia gravar isso no Brasil. Não tinha ninguém tocando esse tipo de coisa, muito menos improvisando em cordas, né? Então, o que que eu fiz? Eu lancei mão do François de Lima e, nesse momento, vieram para o Brasil esses caras do Turtle Island trazidos para o Festival de Inverno. E eu fui assistir, fiquei chapado. Falei, são esses caras que tem que... Eles são perfeitos para gravar esse trabalho. Eles têm o rigor da música erudita e improvisam muito bem, né? Aí, a mulher do Rodolfo, na época que tinha anfitrionado quarteto, falou, olha, me dá uma fita cassete, vou mandar para eles uma fita com sampler mesmo, sons de sampler, pra, e as partituras, para eles ouvirem. E falei, manda, né? Os caras já tinham uma dúzia de discos gravados, já tinham uma carreira internacional, eles curtiram e quiseram fazer. Uns meses depois, encontrei com o Jovino Santos Neto, lá no Japão. Eu estava fazendo uma turnê com a Joyce e ele com o Ayrton Moreira. E ele falou, eu tenho um programa de rádio em Seattle. Eu falei, tem um disco meu, acabou de sair, vou te dar um CDR que você jogar lá na sua rádio. Meses depois, estou em casa, começa a sair um fax. E aí, eu levantei assim a bordinha para olhar, era do papel timbrado do Ayrton Moreira. Eu falei, mas eu era super fã do Ayrton Moreira. E eu comecei a ler, assim, eu fui puxando da máquina... E ele falando coisas, assim, ele falou, o Jovino tocou seu disco para mim, eu fiquei, desculpa não te conhecer, porque eu estou há muitos anos nos Estados Unidos, é um disco maravilhoso, você tem um talento incrível, eu sou seu fã número um, eu quero fazer um negócio com você, assim. E isso, quer dizer, os caras vestiram a camisa mesmo. Que eu tive também grandes professores, eram arquitetos e artistas e foram importantes na nossa formação. O que eu me liguei muito, que era o nosso professor de acústica, Valfrido Del Caro, lembra do Valfrido? Eu fiquei amigo dele por causa da matéria, me interessava muito a acústica, né? E me ajudou, inclusive, eu construí no meu apartamento, uma época, uma sala acústica para poder ensaiar e tal, ele me ajudou a escolher os materiais, a projetar a sala. Eu também fui aluno de um grande professor, um geógrafo importantíssimo, o Milton Santos, um dos maiores geógrafos desta América, sem dúvida. E ele foi o meu orientador no trabalho de iniciação científica sobre Manaus. O primeiro trabalho que a gente publicou, acho que foi o livro sobre a Amazônia, que você escreveu. A trilha sonora, cuja partitura está nesse livro, no fim desse livro. Depois eu passei muito tempo sem publicar, anos e anos, e só muito tempo depois eu publiquei o primeiro romance. Aliás, falando nisso, quando nós moramos juntos, eu me lembro que você já estava escrevendo o seu primeiro romance, né? E eu costumava pensar, será que eu estou incomodando o Milton porque eu estudava música no quarto ao lado? Incomodava muito, porque qualquer barulho. Espero que tenha inspirado também, de alguma maneira. Sei que esse repertório, esse disco já foi gravado há bastante tempo, né? O que você traz hoje para a gente desse repertório e quais as novidades que a gente vai ver? Com essa turma aqui é a primeira vez que a gente está fazendo. É uma energia nova, diferente para mim e brasileira. É a primeira vez que eu vou gravar esse trabalho com um grupo totalmente brasileiro, que eu acho que faz uma grande diferença, né?
ouço essa música desde pequena. Eu acho que eu decidi tocar violino popular por causa desse CD. Eu sou muito fã desse disco e tô muito, muito, muito feliz de estar aqui hoje. E com elas, que são maravilhosas, e o Paulinho. E o Caíto. Meu pai. Obrigada, pai. O grande barato é aquela coisa de estar com um compositor, né? Eu, pessoalmente, no começo, ficou um grande choque. Falar assim, a gente vai tocar com o Turtle Island, gravou. É um grande peso. Um peso bom, mas é um peso, um desafio muito grande. E eu acho que o Caíto, em nenhum momento, ficou assim, não, olha, aquele swing desse jeito. Não, ele super respeitou o jeito que a gente encontrou de interpretar com a nossa linguagem. De deixar muito o espírito livre, né? Não é à toa que dá para ver que ele foi aluno do Correta, porque em nenhum momento ele induziu uma coisa que a gente não se sentisse bem. Reescreveu o Caíto para essa formação aqui? Na verdade, não. Eu não quis mexer em nada, porque, na verdade, é uma reinvenção sempre. Embora tenha a parte, mesmo a parte escrita, rigorosamente escrita, ela pode ser tocada de inúmeras maneiras, né? A sua parte está escrita também? A minha parte, claro que não. Eu quero me divertir. Eu acho que a minha formação aqui na FAO, para você também, com certeza, foi importante para pensar, no seu caso, sim, a música, no meu caso, a literatura, porque a espacialidade na literatura é importante. Vamos dizer, de integrar esse ambiente, o espaço, ao conflito interior das personagens. Né? Eu tentei fazer isso desde o relato de um Certo Oriente. Né? A representação do espaço, o que há de simbólico no espaço, quer dizer, tudo isso, a integração do espaço com a vida das personagens, e tudo isso, enfim, foram sacadas aqui que eu aprendi na FAO, né? Inclusive livros que falavam sobre isso, né? Sobre o espaço simbólico. Tive uma epifania que me fez resolver realmente que o meu negócio era fazer música, que foi uma ocasião que eu estava numa condição um pouco, digamos, alucinógena, e eu conseguia ver, ouvindo música, eu via espaços arquitetônicos, só que esses espaços se transformavam a cada nuance da música. Então, por exemplo, eu via uma escadaria ou um encontro de duas paredes, e conforme o nuance da música acontecesse, as paredes se afastavam, o teto subia, existia um movimento nessa arquitetura que eu descobri realmente essa relação com música. Falei, poxa, a música é uma arquitetura em constante transformação. A música cria um espaço que se transforma a cada momento. É isso que eu quero fazer. Caíto compondo é fantástico, porque é um trabalho rítmico, mas ao mesmo tempo em fuga, em contraponto, o tempo inteiro. Então, mesmo quando as coisas elas se juntam, cada um está fazendo uma coisa. Ele consegue confluir tudo, mas cada um vem de um lugar e cada um vai para outro. É bem diferente essa construção que o Caíto conseguiu, essa sonoridade que ele conseguiu buscar. Então, às vezes eu faço baixo, às vezes eu faço a melodia, às vezes o cello faz o baixo, às vezes não tem baixo. Então, às vezes eu vou para improviso, às vezes alguma das meninas improvisa, às vezes todo mundo improvisa junto, com o Caíto acelerando nós. É muito bom. Quando eu montei esse grupo de quarteto de cordas e trombone, eu nunca tinha visto na vida, mas foi da minha cabeça. Eu falei, o quarteto de cordas, eu adoro o quarteto de cordas. E o trombone também. Eu achei que o quarteto de cordas é vento, é
também tem um lado percussivo às vezes, o trombone traz o fogo, eu venho com a percussão fazendo a parte de chão, de terra. Eu sempre me lembro daquele romance extraordinário do Alejo Carpentier, que eu li também naquela época, Os Passos Perdidos, em que o personagem vai à floresta amazônica para em busca de um som ancestral. E aí o espaço também da floresta é fundamental para a descoberta, para a captação dessa nova melodia. Né? Uma busca também alucinada do personagem. Mas eu sempre ouvi muito também sons de natureza, sempre me inspiraram muito. Porque eles são essenciais, não tem nada à toa. Então você sente quando você está ouvindo os sons da natureza, e eu fui várias vezes para o Amazonas, cada um se manifesta no momento certo, porque né, existem aqueles chamados de acasalamento, né? Então você não pode desperdiçar energia, você tem que lançar, emitir o seu sinal naquele momento, você vê que pinta um espaço para você. É como um free jazz, como você improvisar ouvindo os outros músicos. Então você está ouvindo o que está acontecendo. Não adianta você dizer nada se tem outra pessoa discursando. Você tem que esperar o momento certo para emitir o seu discurso ali. As cordas sempre têm uma formação erudita muito forte, né? Porque é a tradição das cordas. Eu acho muito bonito o fato de estar se desenvolvendo no Brasil agora, de uns tempos para cá, muito fortemente, essa cultura de se tocar música popular com cordas. Né? Então nós temos aí pessoas super interessantes fazendo isso, Ricardo Hertz, a Carol Panese, e essas meninas aqui também. O próprio advento da existência da jazz sinfônica foi muito bom também para quebrar um pouco esse paradigma, né? De que músicos eruditos só podem tocar música erudita. O quarteto a gente começou em 2013, né? Surgiu do sonho da gente de fazer esse trabalho mesmo, né? Essa ponte com a música popular, né? A gente queria muito sair da caixinha da orquestra, né? Do ambiente de orquestra. Falou, não, vamos experimentar, né? Tipo, o erudito era o popular na época, né? Então a gente meio que esquece um pouco e às vezes fica muito rígido, fechado com as regras e tal. Então nossa ideia foi liberar um pouco e começar com os improvisos livres, abrir o ouvido e tentar fazer esse link aí. Os instrumentos em si não têm um histórico muito comum, né? Assim, violino e percussão não são instrumentos que normalmente conversam muito. Mas o jeito que eu toco violino popular brasileiro. Então, aí conversa bastante, né? Porque o meu jeito de tocar sempre é pensado dentro das claves rítmicas brasileiras, dentro dos ritmos do samba, do baião. Então, sempre gosto de tocar com grandes percussionistas. O Caíto foi muito massa. Nessa turnê a gente fez uns números só percussão e violino também, naquela turnê da Bélgica. O trombonista belga ganhou meu disco de presente, se apaixonou pelo trabalho e me mandou uma mensagem pedindo as partituras, mandei e depois, uns meses depois, passei por lá, eles tocaram para mim, falei, eu também quero. E aí começamos a fazer turnês. Em uma ocasião, um desses anos, a gente ficou sem o primeiro violino. E aí eu me lembrei que o Ricardo estava morando em Paris. Fizemos alguns concertos lá e tinha uns duos de violino e percussão no meio da história que a gente fazia, porque eu tinha gravado também um disco nos Estados Unidos também, em Nashville, com o primeiro violino do Turtle Island, que é o Tracy Silverman. Eu peguei uma desses temas e enfiei lá no meio do repertório para fazer também em duo com o Ricardo, que é ótimo, né? Que eu achei aqui. Não, mas isso não vale, você colocou agora. Isso é fake. Aliás, eu trouxe para você me autografar. Além da formação, enfim,
dos livros que a gente leu, do conhecimento, eu acho que a questão política foi importante também. Em um momento da ditadura em que a FAO era, na USP, um dos centros, uma das faculdades onde mais se discutia politicamente. A FAO, a ECA... Isso está aqui um pouco. Isso está aí um pouco porque era inevitável. A pressão política era muito grande. Era o tempo todo, na verdade. Você trabalha com palavras, eu trabalho com sons, né? Eu, de certa maneira, fiquei um pouco protegido dentro dessa questão política de pressão, porque eu não tinha um discurso claro, né? Agora, você deve sentir isso de uma forma muito mais pesada, porque você trabalha com um texto, né? Você trabalha com... A sua obra fica mais explícita, digamos assim. Toda arte, ela tem algo de político, né? Tem, sim, uma relação com o outro, né? E aí está. Poxa, muito obrigado. Você vê por que eu decidi fazer isso hoje, né? Para você poder caprichar mais na minha... De alguma outra maneira, existia, isso eu sentia nessa coisa acadêmica brasileira, um preconceito e um julgamento. Tanto que tem muitos músicos oriundos da própria ECA na época, mas meu colega na ECA era o Arrigo Barnabé. O Arrigo me chamava para uma salinha: venha, vou te mostrar aqui, meu. Tô fazendo um negócio aqui, claro, crocodilo. Naquela época, fazendo escondido, senão ele era expulso da escola. Era um povo muito preconceituoso nesse sentido. Isso era uma espécie de ditadura, né? Sabe? É incrível isso, uma espécie de ditadura do pensamento, da liberdade de pensamento. Na literatura, a música sempre foi importantíssima. E, bom, e a palavra também, a linguagem, ela também, ela tem ela tem os seus sons, né, sua carnalidade própria, seu ritmo. Né? Quando você pensa na poesia, você pensa imediatamente na música, no ritmo. Né? No ritmo dos versos. Isso é fundamental, né, para o poeta, vamos você dizer assim. Você toca, né? Você toca o violão, você tocava. Eu tocava, mas eu esqueci. Eu não tenho mais. Não devia. Você devia tocar violão também em casa. Eu escrevo em casa, não vou publicar nunca, mas eu também gosto de escrever. Grande barato é você não ficar na zona de conforto, porque é aí que você aprende, é aí que você cresce. Eu tenho muita inquietude em relação timbrística, eu quero sempre... Pô, eu gravei um disco inteiro de violino e percussão, o Tracy falava para mim, mas não vai ter ninguém segurando a harmonia? Eu falei, Tracy, a harmonia está na melodia. E o mais bonito é que cada um que for ouvir coloca a harmonia que quiser, isso é que é o mais legal. Eu procuro sempre um negócio que ninguém nunca fez, para quebrar a cara mesmo, para dar cara para bater, para mim mesmo. Eu cresço com isso.